Salve, salve, rapaziada, Drops Games, mais um vídeo. Pessoal, hoje, mano, uma caçadinha top aí de noite, mano. Agora são 10 horas da noite, tô indo ali mais ou menos em uns 40 km aí da minha casa, tá? Buscar o Nintendo 64 top, mano. Nintendo 64 da NASA, rapaziada. Vai vir com Expansion Pack, Zelda, cartucho de hack, mano, vai vir vários bagulho top. Então deixa o likezão, bora pra caçadinha que a caçada de hoje vai pegar, irmão, só vamos. Rapaziada, acabei de passar aqui pra abastecer o Dragão Branco. Partiu caçada, mano. Tamo indo lá agora lá pra Itapecerica da Serra. Cadê a galerinha que é de Itapecerica aí? Deixa um salve aí nos comentários que hoje nós vai tacar fogo em tudo, hein, pessoal. 64zinho vai vir com Zelda, vai vir com Expansion Pack, Ed 64, vai vir com o Pokémon Snap, aquele Pokémon Stadium 1, Pokémon Stadium 2. Topzera, rapaziada. Bora pra essa caçada aí, que essa caçada vai ser diferenciada, hein, mano. Faz tempo já que eu não pego um 64zinho aí, um lotezinho. E esse lotezinho veio aí pra derrubar tudo, beleza? Então só vamos aí, deixa o likezão. E bora botar a marcha na máquina, mano. Bora botar o Dragão Branco pra voar. Bora! Pessoal, estamos chegando aí no destino para pegar aquele 64 topzão. E também vai vir um PlayStation 1, tá, pessoal? PlayStation 1 aí. Tem que testar ele direitinho para ver se o leitor tá bom, qual é que é. Só sei que tá chegando, mano. Já deixa o likezão para fortalecer. Vamos descer aqui para pegar esse Play e esse 64. E vamos ver no que vai dar, mano. Eu acho que vou tomar uma nesse barzinho aí da NASA, hein, mano. Noite, madrugada em São Paulo. Mentira, não é madrugada ainda não, mas já é porque 10 e 8 da noite, ó. Só vamos, bora. Pessoal, acabei de pegar com ele aí, ó, os games, tá? Peguei ali um PlayStation 1, chegou lá e tinha mais alguns cartuchos, ó. Os cartuchinhos da hora aí, o parceiro Danilo. Quero agradecer o Danilo aí pelos games que ele me vendeu. E dizer também que se você tiver alguma coisa pra me vender aí ou quiser comprar algo comigo também, dá um salve lá no WhatsApp, eu deixo aí na descrição, tá? O WhatsApp aí de compras e vendas. E aqui tá o Nintendo 64, ó. Vou mostrar com mais detalhe pra vocês lá dentro, ver alguns jogos de 64 também e tal. Ver o Everdrive, dois controlinhos de 64, ó. Tem até a Zeldinha aqui, dá um ligue. A Zeldinha tá no console, ó. Ó, Zeldinha, Expansion Pack. Então tem uns negocinhos aí, beleza, pessoal? Então bora que bora. Pessoal, então vou mostrar aqui pra vocês aí tudo que eu peguei nessa caçada, tá? Vou começar aqui por essa sacola, ó. Que veio alguns jogos aqui de Mega Drive. Veio um cartuchinho de Master System e um de Super Nintendo, tá? Ó, o de Super Nintendo aqui, vocês já viram, é o Ultimate Mortal Kombat, tá? Esse daqui é paralelo, galera, funcionando perfeitamente. Ultimate Mortal Kombat 3. Aí veio aqui, ó, de Mega Drive, Mortal Kombat 3, tá? Mega Drive. Veio Mortal Kombat 1. Mortal Kombat 1. Esse daqui é o Altered Beast. Beleza? Meguinha. E Batman Returns de Master System. Esse daqui eu nunca joguei de Master, Batman Returns. Veio mais jogo de Mega aqui, tá, galera? Ó, esse daqui é o Sonic 2, tá? Sonic the Hedgehog 2. Street Fighter 2 Turbo. Esse jogo é bem legal pra Mega Drive, mano. Esse jogo é bem legal mesmo. Um jogo bem legal, galera. Aí veio aqui, galera, ó, PlayStation 1, tá? PlayStation 1, ó. PlayStation 1 Zito. Tá com a fonte aqui, o cabo de imagem. Tá com febre do rato esse Play 1, ó. Tá cheio de febre do rato, todo estourado por dentro. Vou fazer uma limpeza nele, que ele tá bem sujinho, tá? Mas tá aí, ó, PlayStation 1, beleza? Fontezinha dele, ó, cabo de imagem, tá? Vou colocar aqui pro lado aqui. Veio aqui também o controle, tá? Do PlayStation 1, que é um controle de PlayStation 2, ó, que veio aí no PlayStation 1, tá? Pra quem não sabe, funciona normal, galera. Funciona de boa. E agora aqui, pessoal, vamos pra parte mais importante aí do vídeo, mano, que é o lote de
Nintendo 64, mano. Deu até um branco o nome do console, velho. Lotezinho de Nintendo 64. Olha isso que veio aqui. Já vou mostrar um negócio top que veio aqui, galera. Ó. Ave Maria, eu vou fazer um vídeo só pra esse cartucho, tá? É a primeira vez que eu pego esse cartucho. Eu não tinha esse cartucho. Nunca tive. E vou fazer um vídeo falando as minhas impressões, mostrando ele pra vocês, tá? Que é o Edge 64. Pra quem não sabe, isso aqui é um Everdrive de Nintendo 64, tá? Esse modelo aqui, galera, ó. Ele tá aqui com cartão de... quantos giga? Cartão de 16 GB, mano. Top demais, velho. Não vai dar pra tirar aqui agora não, com minha unha pequena. Mas ele tá com cartãozinho de 16 GB lotado de jogo, galera. Só colocar no 64 e ser feliz. Escolher o jogo e ser feliz. Fontezinha do 64 aqui, tá? Original. Aqui tem alguns cartuchos como, ó, Star Wars Episódio Racing. Pokémon Stadium 2. Olha que curioso, galera, esse cartucho, ó. Drops, trocar a carcaça? Não. O Pokémon Stadium 2, galera, ele tem essa característica aqui, ó, diferenciada, né? O cartucho dele é meio a meio, mano. É que nem aquele chocolate da Nestlé, né? Meio marrom, meio branco. Coisa linda, coisa bela. Então tá aí, galera, ó. Mais um controlinho aqui, ó, original. Com analógico bom, ó. Analógicozinho bom. Ele mandou vídeo pra mim testando tudo, tá, galera? Tá tudo funcionando bonitinho. Ó, aqui ó, Pokémon, Pokémon Yellow, né? Isso mesmo? Pikachu Edition, Pokémonzinho. E esse daqui é o Transfer Pack, galera, que é pra transferir os Pokémons, tá? Para os jogos do Pokémon Stadium. Tem aqui mais, ó, Pokémon Snap, FIFA 98, Memory Card para o Nintendo 64, translúcido, né? E mais coisa aqui, ó. Mais um controle, esse daqui tá com febre do rato, eu vou limpar. Mais um controle analógico bom também, ó. Olha só que veio aqui, galera, que maravilha. Um Expansion Pack, mano, Expansion Pack aí, ó. Mais uma Zelda aí, mano, a Zelda, mais uma não, né? Uma Zelda e um Pokémon Stadium 1. Olha que bonito tá o label desse Zelda, mano, tá bem bonita mesmo. Topzão. Mais uma fontezinha. Que eu tava sem fonte de 64 pro meu console, né? Uma eu vou ficar pra mim e a outra eu vou tacar fogo junto com o aparelho, ó. O aparelho tá aqui, ó. Tá com a memória dele aqui certinho, tá? Então tá aí, ó. Bonitinho, mano. Nintendo 64 diferenciado. E por último, o cabo de imagem, galera. O cabo de imagem aí do 64, ó. Tudo aqui, galera. Caçadinha da NASA. Isso aí é o saldo da caçada de hoje. Lembrando, pessoal, que eu comprei de um inscrito do canal, tá? Os inscritos sempre estão me vendendo alguma coisa ou outra. Então, se por acaso você tiver alguma coisa para vender pro Dropzão, lote, cartuchos, alguma coisa, me dá um salve. O número tá na descrição, tá? Isso daqui, galera, vai tudo para venda, beleza? Quem quiser alguma coisa, dá um salve lá também. Os Ed64, vai tudo para venda. Tamo junto, bora que bora, chama que chama, cola que cola. E, galera, amanhã é sexta, sabadão, tem Feira do Rolo, hein? Feira do Rolo, vamos tacar fogo em tudo, só vamos. Fui!